Eu sou o Vlad Oliver. Bom, o que eu vou mostrar para vocês agora? Eu falei para vocês que ia dividir esse modelo em dois, ok? E é o que eu pretendo fazer no momento para falar sobre simetria. Vejam o seguinte: eu estou entrando numa seara que eu confesso a vocês é um tanto, para mim, um tanto preocupante. Pelo seguinte: eu mandei dois recados para a artista, ela se chama Toko Suzuki, ok? Na intenção de fazer um modelo 3D de um trabalho dela, ok? Eu já disse isso para vocês em vídeos anteriores, que estava estudando esse projeto, ok? Porque eu gostaria de fazer um pouco mais, um rosto um pouco mais sofisticado do que eu estou trabalhando com a Tiff, ok? Para estudar um pouco mais as características, etc, etc. O dela me parece mais relativamente mais fácil de trabalhar a simetria, ok? No entanto, eu mandei os dois recados para ela e acho que ela é uma pessoa extremamente recatada, extremamente introvertida e deve ser muito difícil para ela aceitar algum tipo de ingerência no trabalho dela. Então, eu vou confessar a vocês que a qualquer momento eu posso cancelar isso aqui e a gente não fazer mais e apagar os vídeos em respeito à menina, se ela não quiser, ok? Eu estou pedindo para ela me dar um ok, mas ela não fez isso até o momento. Bom, a imagem a que eu me refiro é essa aqui. Toko Suzuki é o nome da menina, ok? Agora, eu acho a pintura dela uma coisa sensacional, sensacional. Vão no ArtStation ou no canal dela, etc, etc. Ela mostra como fazer, ela tem um vídeo sobre como ela fez essa pintura. Deixa eu ver até se em algum momento aqui eu mostro isso para a gente dar os devidos créditos. Suzuki, aqui. Ela tem Toko Suzuki, etc, etc. Ela mostra essa menininha aqui e ela vai falar sobre como ela desenha. Este processo de desenhar, vocês vão ver que eu vou tentar utilizá-lo na hora adequada. Se ela gostar, vai ficar muito melhor. Mas a primeira coisa que eu tenho a dizer aqui é o seguinte: cara, onde está a simetria desse trabalho? Agora, vamos fazer uma coisa que eu não fiz. Eu mostrei aquele vídeo para vocês, onde eu falo: pô, cara, o tempo todo eu dou Ctrl T, eu esbarro na regra. Na régua. É lógico, é Ctrl R. Ctrl R eu tenho a régua aqui. Esta imagem é uma imagem de 1000 por 1000, ok? Portanto, se eu for selecioná-la aqui, eu posso vir. E neste momento aqui, vejam, neste momento ele me mostra a linhazinha de meio aqui. E a imagem até tá mais ou menos no meio, ok? Então eu pude fazer, tirar um, vou tirar um, vou tirar uma metade dessa imagem aqui, ok? E eu fiz o seguinte: puf, eu fui tentar entender a simetria, ok? Obviamente, o que você percebe quando você faz isso que eu estou fazendo? Ela está ligeiramente girada no eixo aqui, e ela está ligeiramente, ela está girada ligeiramente no eixo Y e ligeiramente no eixo Z, ok? Então esta parte do rosto é menor. Puff, se eu vier aqui e fizer isso aqui, tum, vejam, aqui este rosto é um pouco mais simétrico, mas ele ainda é meio doente, ok? Isso aqui é falar: como é que eu posso ajustar essa simetria adequadamente, sabendo que ela está em ângulo com relação ao meu horizonte, né? Ao meu horizonte vertical, ao meu horizonte vertical não, a verticalidade, né? Que ela não está no horizonte, ela não está em prumo, falar besteira, né? O que que a gente pode fazer aqui? Eu girei um pouquinho, girando um pouquinho, vamos ver se a gente consegue agora fazer a mesma coisa. Ou seja, puff, aqui está, ela está um pouco mais simétrica. Ou aqui, eu tenho uma simetria um pouco melhor, vejam só, ok? Agora, o que se faz? Como é que eu consigo essa simetria? Vejam, se eu vier aqui e fizer dá um pequeno delay aqui, puff, ok? Um pequenino delay aqui. Eu tenho,
Ô, senhor, só porque eu falei, não vou conseguir nunca mais apagar os vídeos todos aqui. Aqui está. É. Vou tentar de novo, né? Vamos sair daqui, vamos chamar Open Recent Toku Suzuki. É, eu fiz isso aqui. Ou, isso aqui é isso que eu queria fazer. Ok? Ou seja, eu coloquei ao mesmo tempo a imagem para um lado e para o outro, de tal forma que eu ajuste um pouquinho a minha simetria. Ok? Isso aqui me mostra simetricamente como é que é o rosto dessa menina. Depois eu vou ajustá-lo. Ok? Mas em princípio, isto gera o seguinte: vamos sair daqui, vamos olhar aqui no Women Suzuki PNG. Pan! Aqui está ela. Aham! Isto aqui pode ser muito legal, ok? A gente vai precisar saber. Agora, eu só vou tocar esse projeto realmente se eu tiver algum ok. Ou pelo menos alguma impressão da própria Toko Suzuki sobre o que eu estou fazendo. Porque, como eu expliquei mais uma vez, ela me parece ser uma pessoa extremamente delicada e eu não quero ser invasivo no trabalho dela. Por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.